Olá, Enzos e Valentinas! Quem diria, né, que o mundo mudaria tanto em um mês, desde que eu fiz essa viagem? Mas enfim, né? É bom pra gente ver que o que antes era tão simples se tornou um mega privilégio. E vamos ao vídeo, se está muito chulo. E assim começa a nossa jornada. Uma mala vermelha, uma bolsinha azul e uma cara de muito sono. Acordado, né? Mas a que custo? Com sono. Tudo por uma viagem. Pagar barato no ônibus pra chegar no aeroporto, é isso? Você teria coragem de ficar no meio do nada, ó? Às 4 da manhã, eu tive que ter. Na verdade, não vejo mais humanos, porque esse... Eu fiz a travessia. Eu estou no mundo de carros da Disney, onde aqui é um bairro habitado somente por ônibus. Agora tá explicado. Não é porque é 4 horas da manhã, é porque eu fiz a travessia e estou em carros. O mundo real. Olha, ele tá tentando se comunicar. Olha que coisa mais linda, mais cheia de lerdeza. Essa é a Bruna, minha amiguita del coração. A Bruna tá tímida, gente. Eu também não, mas se passar vergonha é comigo mesmo. A gente vai comer montaditos. A Bruna sem falou montaditos. Que... A premissa do lugar, dá até pra me levar mais a sério agora. São 100 tipos de sanduíches diferentes, e aí você pega o papel. Tem aqui o nome com os recheios. Uhum. E muitas vezes o tipo de pão. Aí você escolhe o seu, coloca o número aqui, e é isso. Então, cada um desses é um pão individual? Sim. Ou é um recheio diferente? Não, cada um é um pão. É um pão com o recheio que tá aqui. Ah, e que tamanho que é o pão? Nossa, que isso, por favor. Olha, a gente pediu isso, não, como foi junto, eu não sei o que, que é meu, o que é da Bruna. Mas esse bora, é meu, né, Bruna? Tem queijo, esse é meu, tem queijo, esse é meu, esse. Muito bom. É um pão pequenininho pra você comer vários. Você está presente nessa viagem. É muita preguiça, muita pereza levar o arroz para esquentar no micro-ondas. Ah, não. Toma vergonha, espanhóis. Toma vergonha. Não é, Bruna? Pode falar, Bruna. tô fazendo minha cara de vergonha. Ah, tá. O queijo do pastor. O queijo, a vaca que ri, a bebida Xande, agora só falta a bebida Xônio, porque já temos a Xuliana. Aí, menina, tudo bom? Tá focando a mista? Tá. Mas o que é isso? É, esse vinho aqui é pra levar ruim. De merenda pra escola. Mas era muito ruim. Os meninos correndo no recreio, não, rodando e girando. Não, você no seu trabalho. Tá estressado lá. A gente escolheu pra gente ficar bêbado rápido. Esse vinho de caixinha, R$1,55, gente. Arte de elaborar um bom vinho. A Bruna deu a dica desse vinho aqui, ó. Aparece, Bruna, pra falar que a dica foi sua. Nada como durou. Será que o vinho é azul? Tá, vamos voltar e depois sair. A gente acordar 9h30 da noite. Era o que? Umas 5, 6? Pois é. A gente acordou 30h. Agora são 1h10 da manhã. Mas a gente vai sair. Porque a gente vai sair. E a gente tá na casa da amiga da Bruna. Não é um Airbnb ou um hotel. Então não vou mostrar pra respeitar a privacidade da garota.
1h44 da manhã e a gente saindo. Olha, a gente tá indo pro bairro da Xuca. Cuchuca. Chuca. Vamos fazer a Xuca. Isso aqui é do que? Deixa eu me ensinar nas coisas. Eu já tinha ouvido falar. Opa! Eu tô gravando, mas eu nem sei se vai dar pra ver. Tô nada. Gravando. Se vai dar certo. Não lo sé, pero... devemos tentar. Acho que o vinho subiu, porque eu tô falando espanhol.